Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Muito amor na sua vida, na sua manhã, na sua tarde ou na sua noite. É para você que estamos aqui e queremos conversar em mais um programa, Som da Vocação. Um trabalho feito com muito carinho das irmãs pastorinhas para você. Vem com a gente viver o momento presente da sua vida, com mais audácia, com mais alegria. Sim, pois a vida é um dom de Deus e eu poderia pedir para você: como está a sua vida? Se ela é um dom de Deus, como você está gastando esta vida? Ou como você quer gastá-la? Isso mesmo, faça o melhor por você mesmo. Dê o melhor de si para que a alegria e a felicidade não passem distante da sua vida. Busque ser mais, busque fazer a diferença lá onde você está. Mas não faça isso sozinho ou sozinha, não. Jesus está ao teu lado. Ainda não percebeste? Sim. Em cada passo ele vai conosco e eu já te falei isso por aqui em outros programas. Então, deixe-se guiar pela luz que quer iluminar as suas escolhas, os seus estudos, suas amizades, os seus sonhos, enfim, todo o seu caminhar. Peça essa luz a Jesus no silêncio, na escuta da sua palavra, que é palavra de vida. Assim é o amor de Jesus por nós, um amor que ilumina e que dá vida. É uma luz, tua palavra, é uma luz pra mim, Senhor. Brilha esta luz, tua palavra, brilha esta luz em mim, Senhor. É uma luz, tua palavra, é uma luz pra mim, Senhor. Brilha esta luz, tua palavra, brilha essa luz em mim, Senhor. Brilha, Senhor, em toda a minha vida, em toda a sua vida e em seu coração. Que você, jovem, possa também ser luz para os seus amigos, para os seus colegas, para a sua família. Que possas deixar rastros de amor, de paz e de alegria por todo o caminho que fizeres. E não esqueça que Jesus vai com você sempre. E nós, irmãs pastorinhas, queremos te ajudar nesse caminho de busca. Vem conversar com a gente. Nós somos as irmãs pastorinhas, vivendo a vocação para cuidar da vida. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.